The Project Gutenberg e-book of O Descobrimento do Brasil por Pedro Álvares Cabral. These e-books for the use of anywhere in the United States and most other parts of the world that no cost and evil most no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. Title: O Descobrimento do Brasil por Pedro Álvares Cabral. Author: Antônio Arthur Baldac da Silva. Release date: January 31, 2011. E-book: Jogo da Velha 35131. Language: Português asterisco asterisco asterisco. Start of the Project Gutenberg e-book: O Descobrimento do Brasil por Pedro Álvares Cabral asterisco asterisco asterisco. A text prepared by Pedro Saborano. Comemoração da descoberta da América. O Descobrimento do Brasil por Pedro Álvares Cabral. Memória de Abaldac da Silva, capitão tenente da Armada e engenheiro Hidrógrafo. Lisboa. Tipografia da Academia Real das Ciências, 1892. O Descobrimento do Brasil por Pedro Álvares Cabral. Memória de Abaldac da Silva, capitão tenente da Armada e engenheiro hidrógrafo. Lisboa. Tipografia da Academia Real das Ciências, 1892. O Descobrimento do Brasil por Pedro Álvares Cabral. De Mauritânia os Montes e Lougers, terra que anteriormente um tempo possuiu, deixando a mão esquerda, que a direita não há certeza de outra, mas suspeita. Camões, Luz, Canto V, Este Quarta. 7 anos e meio depois de Cristóvão Colombo ter demandado as Antilhas, realizou-se outra descoberta não menos importante, compreendida no mesmo período, iniciador das primeiras explorações marítimas que deram a conhecer praticamente a verdadeira distribuição das terras e dos mares sobre o globo. Colombo, genovês ao serviço de Castela, descobre terra da América Central, Cabral e Corte Real, portugueses e ao serviço de Portugal, descobrem terras da América Austral e Septentrional, fundindo estes três descobrimentos fundamentais em um único, que torna conhecido um novo mundo ao ocidente da Europa e África. Colombo encontra terra a oeste, Corte Real procura-a ao noroeste, e Cabral explora-a ao sudoeste, irradiando todos três da parte mais avançada da península sobre o grande oceano Atlântico. Pedro Álvares Cabral parte do Tejo, com destino à Índia, a 9 de março de 1500, seguindo o primeiro exemplo prático, dado por Vasco da Gama em 1497, de cortar a linha a oeste do meridiano das ilhas de Cabo Verde, para 4 evitar as calmas do norte do Equador e utilizar os ventos guerras, facto aproveitado e vulgarizado por todos os navegadores portugueses que se lhe sucederam, e desvia-se ainda mais para oeste, não só por vantagem da navegação, mas também porque pretende na passagem reconhecer os mares ocidentais, onde há toda a probabilidade de encontrar terra, a qual realmente descobriu, avistando a 24 de abril o Monte Pascal, em terras de Vera Cruz, que abordou e de que solenemente tomou posse em nome de El Rei de Portugal, continuando em seguida a sua derrota para a Índia, depois de ter enviado para Lisboa, com a notícia deste acontecimento,
um navio que para este fim levava na expedição. A demonstração do propósito em que ia Pedro Álvares Cabral de procurar terra ao sudoeste, em frente da África, faz-se hoje com toda a exatidão histórica e científica, e fundamenta-se com documentos autênticos de essa época e com resultados rigorosos deduzidos dos conhecimentos que há sobre as tempestades, ventos e correntes marítimas do Oceano Atlântico. 13 únicas hipóteses se podem estabelecer acerca da descoberta do Brasil por Pedro Álvares Cabral, e que os navios da expedição foram arrastados para oeste pela ação forçada e insuperável do meio em que navegavam. Segunda, que os navios foram desviados para oeste por erro cometido na navegação. Terceira, que a expedição se dirigiu para oeste propositadamente. Provando que as duas hipóteses e segunda são destituídas de fundamento, o que chamaremos demonstração negativa teremos que admitir forçosamente a hipótese terceira, restando unicamente determinar a natureza do propósito de ir para oeste, que podia ser motivado por pressuposta vantagem da navegação, proporcionando uma descoberta fortuita, ou por intenção de procurar terra a oeste, o que constituirá para o nosso caso a demonstração positiva do verdadeiro caráter que revestiu este descobrimento. 5. Demonstração negativa e que os navios da expedição foram arrastados para oeste pela ação forçada e insuperável do meio em que navegavam. Esta hipótese desdobra-se em duas outras: primeira, que os navios da expedição foram impelidos para oeste pelas correntes atmosféricas. Segunda, que os navios da expedição foram arrastados para oeste pelas correntes marítimas. A primeira hipótese é inadmissível pelos factos e razões seguintes: a. Não consta da descrição minuciosa de esta viagem, feita por Pero Vaz Caminha, que ia a bordo, que depois de passadas as ilhas de Cabo Verde sobreviesse tempestade, facto notável que não ficaria de certo omitido na carta deste escritor se tivesse determinado tão inesperado acontecimento. 1b, refere Pero de Magalhães de Gandavo, na sua História da Província de Santa Cruz, que passadas as ilhas de Cabo Verde, foi o vento próspero até avistarem a costa de aquela província. 2c, independentemente das informações autênticas de aquela época, sabe-se que as tempestades da costa do Brasil, na estação do ano considerada, sopram do noroeste e do sudoeste, afastando portanto da costa para o largo em sentido contrário ao que seguiu a expedição. 3d, para o desvio ser causado por temporal e este atirar os navios para o lado da costa, deveria a tempestade provir dos quadrantes de fora, pelo menos compreendida. Entre os rumos de NS, durar alguns dias e apartar os navios, circunstâncias estas que não se verificam naquela zona, nem aconteceram à expedição, visto que a frota aportou unida e completa até a costa. 47i, não se conhece documento nem fundamento que mencione, ou justifique, ter-se dado uma tempestade que desviasse a expedição para oeste, mas existem duas cartas de bordo, nas quais não se refere ter havido temporal, assim como se sabe que as condições meteorológicas de aquela região durante a monção do SW são contrárias à confirmação de tal caso de força maior, circunstâncias e razões estas, todas decisivas, para porem de parte e não autorizarem esta hipótese. 5. A segunda hipótese menos se pode também admitir,
Em vista dos fundamentos seguintes, F. Das observações astronômicas feitas em terra pelo bacharel mestre Johann, físico e cirurgião de El Rei, não resultam diferenças nas situações calculadas a bordo durante a viagem e estas feitas à chegada, o que deveria suceder. Se houvesse corrente atingível, e não deixaria de ser mencionado na carta que ele dirigiu a El Rei, por isso que ela se ocupa das diferenças que há entre as derrotas estimadas pelos diversos pilotos da expedição, comparadas com a derrota por ele calculada 68G, o grande circuito marítimo do Oceano Atlântico Sul, caminha de leste para oeste ao longo do Equador, inflecte para a sudoeste na altura da ilha de Fernando de Noronha, desvia-se sucessivamente para o sul de Pernambuco em diante, dirigindo-se depois gradualmente para sueste e leste até ao Cabo da Boa Esperança, e corre além disto muito ao largo da costa oriental da América do Sul, circunstâncias estas que bem demonstram a nenhuma influência que este circuito pode ter sobre a aterragem dos navios 7H, a corrente da costa do Brasil, que se destaca deste grande circuito, corre para SSW paralelamente à Terra e a curta distância dela, com pequena velocidade, não tendo ação sobre os navios senão na zona costeira, na qual a existência da Terra já está assinalada muito por fora 89 e os navios da frota, que eram veleiros e de pé no latino, podiam facilmente ganhar caminho para Barlavento, vencendo qualquer de estas correntes, mesmo que elas fossem contrárias, quanto mais sendo fracas e derivando à feição, para o largo ou paralelamente à costa, se o destino da derrota, com vento próspero, visasse unicamente a montar o Cabo da Boa Esperança para seguir para a Índia 9 segunda que os navios foram desviados para oeste por erro cometido na navegação 10. Esta hipótese também se decompõe em duas, igualmente destituídas de fundamento, primeira erro cometido no rumo ou orientação da derrota, segunda erro na latitude ou na estimativa da distância percorrida 10. A primeira hipótese não podia dar-se pelas razões seguintes, J. As posições e orientação da costa axadrenal da África e a situação do Cabo da Boa Esperança já eram bem conhecidas pelas viagens anteriores de Diogo Cam, Bartolomeu Dias e Vasco da Gama, e portanto os pilotos sabiam perfeitamente soltar o rumo para ir dobrar o Cabo 11K, orientando-se à derrota pela agulha magnética e experimentando esta uma variação para leste, compreendida entre 5 graus e 10 graus, na região considerada e na época em questão, não podia a pequena diferença do rumo da agulha, mesmo que não fosse atingida a variação, que já era conhecida, influir no grande desvio que a frota teve para oeste 12L, tendo a expedição partido do Tejo com rumo feito às Canárias, dado pelas agulhas de bordo, experimentando estas uma variação igualmente compreendida entre 5 graus e 10 graus para leste, passou entre elas não cometendo erro de orientação. Largando depois de aqui para as ilhas de Cabo Verde, nas mesmas condições, também deparou com este arquipélago sem erro de rumo. E portanto continuando a regular-se pelas mesmas agulhas e dentro dos limites da mesma variação, não se pode admitir, nem há documento algum que prove, ter-se dado erro de rumo proveniente da falsa indicação das agulhas 13. A segunda hipótese também não tem fundamento, M,
porque qualquer erro cometido na latitude calculada pela observação do Sol, ou na distância estimada pelos pilotos, devia ter sido acusada pelas observações feitas em terra por Mestre Johann, facto que não se deu, porquanto não consta da carta deste físico, que especialmente se ocupa do assunto, notando até certas particularidades do rigor das observações feitas durante a viagem, pelo Sol e pelos astros, e das diferenças que se encontravam por um e outro processo 1411N, porque conhecendo as latitudes e os rumos, navegando em uma paragem de fracas correntes marítimas, e com vento próspero, não era possível cometer erro sensível no cálculo ou estimativa do caminho andado, que desviasse a expedição tantos graus para oeste 15 asterisco asterisco asterisco, como acaba de ser demonstrado, também a segunda hipótese, atribuída a erro cometido na navegação, não tem fundamento algum, tanto no que diz respeito à falsa orientação da agulha magnética, como a errônea determinação das latitudes diárias e das distâncias percorridas em cada singradura. Factos que ainda menos podem ser aceites desde que na expedição iam navegadores tão experimentados e conhecedores do Atlântico Sul, como Bartolomeu Dias, Pero Escobar, Nicolau Coelho e tantos outros pilotos notáveis, secundados para maior garantia por homens científicos do valor de Mestre Johann e Pedro Álvares Cabral. É, pois, evidente que nem caso de força maior, nem erro de navegação determinaram o desvio da expedição para oeste, restando, portanto, por exclusão de partes, a considerar a última e única hipótese admissível de um desvio propositado a caminho do Ocidente 12, demonstração positiva terceira que a expedição se dirigiu para oeste propositadamente. Esta hipótese subdivide-se em três: primeira, propósito motivado por vantagem da navegação; segunda, propósito de procurar terra ao ocidente da África; terceira, propósito de procurar passagem para a Índia pelo caminho do ocidente. A primeira hipótese encontra fundamento nos factos e razões seguintes: já Vasco da Gama tinha dado o primeiro exemplo de fazer proa ao mar a grande distância da Terra, cortando a linha a oeste do meridiano das ilhas de Cabo Verde, seguindo a meio do Atlântico Sul até virar na volta do Cabo da Boa Esperança 16 P. Pedro Álvares Cabral levava instruções náuticas, feitas por Vasco da 13 Gama, para se afastar para oeste das ilhas de Cabo Verde, tomar a bordada do SW e seguir assim até a latitude do Cabo da Boa Esperança 17 Q. Pretendia-se, com as instruções náuticas referidas na alínea anterior, evitar não só as calmas e trovoadas da costa de África, como também fugir das tempestades do Cabo da Boa Esperança, Cabo Tormentoso, fazendo a viagem muito pelo largo 18 R. Os conhecimentos determinantes de estas instruções, em relação aos ventos, calmas e correntes marítimas do Atlântico, tinham sido adquiridos durante as viagens anteriores feitas pelos navegadores portugueses, entre os quais se tornaram mais notáveis Diogo Cã, Bartolomeu Dias, Vasco da Gama e todos os pilotos que foram na primeira viagem à Índia 19. A segunda hipótese também hoje se demonstra sem deixar dúvida alguma, porque 14S, já em 1498, havia el rei D. Manuel encarregado do Duarte Pacheco,
cavaleiro da sua casa, notável pelo valor pessoal, de ir procurar terra ao ocidente da África 20 t, refere Duarte Pacheco que era esta a terra da quarta parte desconhecida do mundo que o rei de Manuel mandou descobrir 21 u, diz Pero Vaz Caminha, na sua carta, que a frota seguiu o caminho que o rei mandou que seguisse 22 15 v, levava Pedro Álvares Cabral na expedição um navio destinado a voltar para trás, dando conta do resultado da exploração ao Ocidente, que era anal dos mantimentos 23 tis, fazendo-se os gueras de si. Na estação considerada, muito para é depois de passar a linha para o sul, e justificando-se o desvio para oeste unicamente por vantagem da navegação, tinha a frota aproveitado aquela circunstância favorável do alargamento do vento, para barlaventear na direção do Cabo da Boa Esperança, o que não fez, porquanto arribou para o ocidente em direção oposta àquela que deveria seguir, pretendendo simplesmente montar o Cabo da Boa Esperança 24Y, além das instruções conhecidas dadas a Pedro Álvares Cabral, nenhuma prova há de que ele não levasse também instruções verbais e confidenciais, é mesmo evidente que deviam existir para tão delicada empresa, e, portanto, estar entre estas incluída a de procurar terra ao ocidente na sua travessia tão amarada do continente africano. Z. A única objeção até hoje apresentada contra a existência de instruções verbais ou confidenciais para procurar terra a oeste, é a de que em relação a este descobrimento, nada explica o segredo que delas se fez anteriormente 16 nem a falta de referência posterior, mas esta razão contraditória carece de fundamento, encontrando pelo contrário completa explicação na reserva que deveria haver nas explorações marítimas, desde que outras nações procuravam combater pela concorrência à notável expansão de Portugal sobre o globo. A terceira hipótese fica evidentemente prejudicada em face dos fundamentos que justificam a hipótese anterior. Asterisco, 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 portanto, em vista dos factos e razões apresentadas no decurso de esta memória, julgamos ter demonstrado com autenticidade e fundamento que Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil porque levava instruções de se desviar para oeste, não só por vantagem da navegação, como também para na sua passagem explorar os mares ocidentais, onde havia toda a probabilidade de existir terra. Lisboa, 7 de maio de 1892. Notas 1, que a partida de Belém, como Vossa Alteza sabe, foi segunda-feira, 9 de março, e sabendo xis do dito misantri as virginona horas nos achamos entre as Canareias mais perto da Grêmio Canareia e ali andamos todo aquele dia em calma à vista delas obra de 3 ou 4 léguas, e domingos xis do dito mis, às x horas pouco mais ou menos houemos vista das ilhas do Cabo Verde a saber da ilha de San Nicolau, segundo dito de Pero Escobar, piloto, e a noite seguinte da segunda-feira ali amanheceu-se perdiu da frota Vasco de Ataíde com a sua nau sem raial ar tempo forte, nem contra Irupera poder ser. Fez o capitão suas diligências para o achar a umas e outras partes e não pareceu mês,
E em Suai seguimos vosso caminho per este mar de Congotã, terça-feira do Itaúas de Páscoa, que foram xx dias de abril que topamos alguns sinais de terra sendo da dita ilha, segundo os pilotos diziam, obra de BJ e Alex ou LXX Legoas. Carta de Pero Vaz Caminha, 1 de maio de 1500. Arte. Eneice da Torre do Tombo, Gav 8, mas 2, N graus 8. 2, e havendo já um misquião N aquele a volta navegando com vento praspero foram dar na costa desta província o ponto Pero de Magalhães de Gandavo, História da província de Santa Cruz, 1575. Bibliopub de Lisboa, B, 14, 25, pag. 1. 3. As monções são determinadas pelo equinócio, a do S reina de março até setembro, e a do N de setembro até março, os ventos gueras na primeira são ESE e SSE, e os da segunda são ENE e NNE, porém isto regula somente ao largo, porque a experiência nos mostra que a vizinhança das terras perturba repetidas vezes esta lei. Por exemplo, os navegadores práticos destas costas contam com ventos de E, e os encontram nos meses de outubro, novembro e dezembro, meses que pertencem à monção do N. Na monção do S desde a Lagoa dos Patos até Cabo Frio às vezes também se encontram ventos do SE ao SO soprando com violência. Os furacões denominados pampeiros, porque a sua maior força se experimenta quando o vento toma a direção que passa pelo pés dos pampos, que com frequência se encontram defronte do Rio da Prata e costas vizinhas, têm seus prognósticos. Por exemplo, os ventos soprarão com força do S ao SO, se o sol, quando se põe, está cercado de nuvens e névoas, se as terras aparecem muito claras, e parecem aproximar-se ao espectador. Felizmente a duração destes furacões é tanto menor, quanto maior ressoa violência, de sorte que sendo furiosos, raras vezes duram mais de 48 horas, e sua força diminui à proporção que se avança para o N. Quando as brisas do SE ao SO na monção do S são moderadas, elas alargam para o largo, durante o dia, e rondam para a terra de noite. Roteiro Geral do Globo, Piauguiel. Pela Acerua das Ciências de Lisboa 1839, Parte 11, Sec. 1ª, Pag. 2. 4. Ventes e Monções La Côte do Brasil, entre Bahia e Rio Janeiro, este a cor campraes denos la limite des alizés, exceção em efeles ventes de la parte de L.E. que Y regnem L plus frequimen, mais, come on approche deja de la limite sud de ses ventes, ailes y subsen de grandes perturbations, eles moçons de neso y som bien caracterizes, surtout dens l voice nid de la cote. Moçon de sola direction moin de l alise varie de troa cortes entre l et l ver, e, denus set dernieri saison de evril a septembre, dait moçon de so, les ventes generaux son solven remplaces par des ventes variables du SALO, que son les derniers souffles des pampeiros regnant a cette époque de L.A. e sur les côtes de la Plata. Ailes amenem des temps sambers, de la pluie e ampel de malvais temps, mas, arrives par cette latitude, ailes ou en ti perdut out leur force, ailes sont tièdes, légers sur les voiles,
E aí eles tirer que eu e os forcem aprender plus de unar a es auxiliary uniers. Aí eles em niedurem jamais plus de do outro ajures, L plus gen era limememicenieson que desgrenos de quelques rios, aos quels sucedentes calmes e do bu temps, se L ventor nau SEALE. O 3 esgrenos de SO, onresoital se acessouvem desgrenos de SE auxiliary environs desabrolhos. E desordens do NO avec plui et tonnerre que arrivem a galimento L long de la côte, mais S é tendente em gen era o acespeu ao Lord. Em resumo é, pendanto L verou moção de SO, entre les do equinoxes, avril, mai, junho, juila te out, outro vez sur la côte do Brasil, entre Rio e Bahia, jusca 30 ou 40 luz ao Lord. Despetis temps tris variables, desgrenos pluviux de SO, desordens de NO e desbraises inegales de LE. Ao sud. Les cotes do Brasil, segunda. E section, p. 18. Deput Descartes e Plenos de Lamarine, Paris, 1864. Ali joemos toda aquela noite, e à quinta-feira pola manhã fezemos vela e segujumos direitos à terra e os naus pequenos diante indo persvijo, XVJ, 15, XIJ, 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 X, e nona braças até a meia légua de terra onde todos lançamos âncoras em direito da boca de um rio e chegaríamos a esta ancoragem e estes horas pouco mais ou menos. Carta, citada, de Pero Vaz Caminha, 1 de maio de 1500. 5. Carta de Pero Vaz Caminha. Carta de Mestre Johann, físico e cirurgiano de El Rei de Manuel Roteiros já citados. Efetivamente não há nada que documente ou explique a existência de uma tempestade, e portanto esta hipótese não tem fundamento algum, e até está banida pelos principais e mais profundos historiadores e notáveis hidrógrafos. Corografia Brasílica do Padre Casal. Roteiro do Brasil de M. Ernest Munchey, nota, A, pag. 115. 6. Senhora Ayer segunda feria que fueram 27 de abril descendimos em terra eu e el piloto do Capitano Mor e el piloto de Sancho de Tovar e tomamos el altura del sol Alameda mediodía e falamos 56 grados e la sontra era septentrional per lo qual segundo las reglas del astrolábio juzgamos ser afastados de la equinocial por 17 grados e per conseguinte Tenere altura del polo antártico em 17 grados segundo que é s magnifesto em el espera e esto é s quanto é lo uno por lo qual sabra vos a alteza que todos los pilotos vão adiante de mim em tanto que pero escolar vê adiante 150 léguas e outros mas e outros menos pero qui andes e la verdad non se puede certificar fasta que em boa hora olegemos ao cabo de boa esperança e ao lhe sabremos qui vê a mas certo elos com la carta e o com la carta e el estrolabio, carta de mestre Johann. 1 de maio de 1500. Arte. Eneis da Torre do Tombo, Corpo Crano, Parte 3ª, Maço 2, Doc. N. Graus 2. 7. Curano Gen era o ao Lord. Aí ela existe a 40 ou 50 luz, ao Lord de la Côte do Brasil. Ancurantgen era o descendente paralelemen a sete côte do NNE ao SSO, e que neste que la branche sud do Gran Curant Equatorial se bifurcam sur LCAP Saint Roque. Se curanta univitesmo N de 10 a 15 milas par 24 rios, a el perdi sa força em avançam ver LS,
Evariae deae uleurs celon lesseis anzela fors duvent. Ae helene est plus gericen sablio audeo adu tropici. Securant, combine avec la derivi produit par les vents alizes du SE, si modifi solve e porte ver la cote ao SOEALO.SO les cotes do Brasil, já citado, pagonze. Veja-se também a chart of the Ordon Marketers Projection, constructed by Hermann Bergaus and Frei Vestupnagel. Guta, justus perfs. 8 curantes presditeira. Entre li curant dun news venons de parlere la cote, li movimentes ou que geste intiere mensumis auxiliari venus regnantes desquilabris e sufal 24 rios de la meme direction, soit du ne ou du soli curant se etablit in consequentie proportion elemen a la force des venus, ao se pendan la saison des venus de ne, surtout de octobre a janvir, les curantes portental SO avec univites que putat tendre 25 a 30 milas par 24 rios. Se este surtout pris des points saiulantes, tela funs que les caps sente Augustin, li rio doce, les caps sente Tomé e frio, que la vites est la plus grande. Les navires que aterrissem denos sete saison a Pernambuco e Bahia do Ivencomunter sur une diferença de almoins um mille par euro e Emmanuel Vrer em consequência, buco de navires são portés de 36 a 40 milas ao SO denos les 24 rios. Mas, news li repetons, ses curantes se sem avec la cos que les produites son loin de opposer a la neva gechon an abstacal semblable a celui que elle onren canutare li long de la cote fem, quando on veu trimano terra contri couran e contri mousson de Saint-Marthe a Curaçao ou a la Guaira. A elle exception destua ou catar mois de novembre, décembre e janvier, ou les venus de ne son denus tout leur force, ses curantes son a ses feiables et tris variables. Pendant la motion de SO, ALS portental N, et son egalimen feiables et variables, se este en juin et duilat que wills acquieren la plus grande force. Les cotes du Brasil, já citado, pag 12. 9 A expedição compunha-se ao largar de Lisboa de 3 nós e 10 caravelas. Caravelle, li navire de Senam, quiut universitabli celebrite auxiliari XVE e XVS eclis, li navire dun se servirem les portugais por leur voyages de decouvertes, e Christophe Calam por son aventureus e neva gechon a l ouest. Etan e tan petit bantimen de la famille des Baiselks Rands, mais plus fin de forme que les nefs SS contemporaines, e ayan des façons plus pincéis. Ainsi etan e teu plus rapide, mais l'Armanuel Vrier, e plus proprietautes les expeditions que demandait de la celerite denus la marche e une grande rapidite denus les evolutions. Igual glossaire nautique paradiel, Paris d'Xvi, pag 419. 10 vas de camina, que dan bucu de detan e o sur se voyage, en indique nulle parte se motif, eviter les calmes de la côte de Afrique, comme cause de la déviation dens L.O. de la route de Cabral, et nulle part non plus on ne lui voit invoquer le motif de une tempête par 15 graus ou 16 graus de latitude por expliquer se gran carte de route la découverte de lateira. Des que on se avance ao S de L. Equateur, les alizés adonem continu elemen, esse elion put da balar la parte la plus orientali du canutanent, amputal s dus cap sente roque,
L'ONE put qui esse elo igner di plus in plus di la cote quando un cerci ad abalare l'ICAP di boni esperanzi, pois qui, de un cote, les venus permettent di fer plus di ponto, e qui, di l'altri, la cote esse elo igniver l'oest. Ai l'est d'un capeu pris impasse bliu de doneran altri motif plosa bliu de elia rivei de cabral in vuditeira par 16 graus de latitude que uni er urdirut comis e par se navigateur les cotes do Brasil, já citado, nota a, par 115-11 veja-se, vida do infante de Henrique de Portugal, por Richard Henry Major, Roteiro da Viagem de Vasco da Gama, por Herculano e o Barão do Castelo de Paiva, e as crônicas escritas pelos historiadores portugueses do século XVI. 12. Ensaio de um mapa das linhas de igual declinação, linhas isogônicas, no século XVI, Roteiro de Lisboa à Goa por D. João de Castro, anotado por João de Andrade Corvo, 1882, este 13. 13. Ensaio de um mapa das linhas de igual declinação no século XVI, já citado. Carta de Pero Vaz Caminha. História da província de Santa Cruz por Gandavo, também já citadas. Por estes altamos documentos sabe-se que a expedição passou entre as Canárias e depois entre as ilhas de Cabo Verde. 14. Sulamen teimando a Vossa Alteza como estão situadas as astrelas del, pero em que grade esta cada una non lo repodido saber, antes me parece ser impassible em lamar tomar-se altura de ninguna estrela porque eu trabalhe muito ou em esso e por pouco que é o navio em balance se erram 4 ou 5 grados de guisa que se não pode fazer é só ai não em terra e outro tanto que é se digo de las tablas de la Índia que se não podem tomar com elas é só ai não com muito ou trabalho, que é só ai Vossa Alteza supiese. Como desconcertavam todos em las pulgadas reiria delo mas que del estrolabio, porque desde de Lisboa até as Canárias unos de outros desconcertavam em matas pulgadas que unos diziam mas que outros 3 e 4 pulgadas e outro tanto desde las Canárias até as islas de Cabo Verde, e esto resguardando todos que é o tomar fuese a una mesma hora, de guisa que mas juzgavam quantas pulgadas eram por la quantidade del caminho ou que lhes parecia que havia andado que não é o caminho ou por las pulgadas. 15. Cortando a linha a oeste das ilhas de Cabo Verde e seguindo para o sul muito ao poente pelo meridiano de 30 graus a oeste de Greenwich, com destino a montar o Cabo da Boa Esperança, seria precisa uma corrente constante, ou um erro sistemático, para oeste, de 10 milhas por dia, durante uns 15 dias, para desviar a frota tanto para o ocidente, circunstância inadmissível, porque não existe tal corrente, nem as derrotas estabelecidas pela prática e traçadas nas cartas marítimas modernas se afastam. Para oeste do meridiano de 30 graus. Veja-se a Chart of the World on Marketers Projection, já citada. 16 E ao outro dia que era quinta-feira chegamos à Ilha de Santiago, onde pousamos na praia de Santa Maria com prazer e folgar, e ali tomamos carnes e algoa e lenha, e corrigindo as vergas dos navios porque nos era necessário. E uma quinta-feira que eram 3 dias de agosto partimos em leste, e indo um dia consul quebrou a verga ao capitão Moor, e foi em 17 dias de agosto, e seria isto se legoas da ilha de Santiago, e pairamos com o traquete e papafigo 2 dias e uma noite,
e em XXI do dito mês indo na volta do mar ao sul e a quarta do sudoeste, achamos muitas aves feitas com garçons, e quando veio a noite tiravam contra o sudoeste muito rigas como a ver que iam pera terra, e neste mesmo dia vimos uma baleia, e isto bem 800 léguas em mar. Há 27 dias do mês de outubro, véspera de São Simão e Judas, que era sexta-feira, achamos muitas baleias, e umas que se chamam cocôs, e lobos marinhos. Uma quarta-feira, primeiro dia do mês de novembro, que foi dia de todos os santos, achamos muitos cignaes de terra, os quais eram os galfões que nascem ao longo da costa. Aos 4 dias do dito mês, sabendo antemanhã 2 horas, achamos fundo de 110 braças ao mais, e às 9 horas do dia houvemos vista de terra, e então nos ajuntamos todos e salvamos o capitão Moor com muitas bandeiras e estendartes e bombardas e todos vestidos de festa, e em este mesmo dia viramos bem junto com terra na volta do mar, porém não houvemos conhecimento da terra. Roteiro da viagem de Vasco da Gama em Kikskvi por Herculano e o Barão do Castelo de Paiva, Lisboa, 1861. Pag 2. 17. On litem e fedenus les instructions nautiques que se navigateur, Vasco da Gama, composa em 1499, alla demande do Rui de Portugal, por servir a L. Expedition de Pedro Álvares Cabral que partait por L. Indi, que L. Ondoi tesse L. Oigner dens L.O. Desilis dus C.A.P. Vertem prena labordei do S.O. por peser dens L. Hemisferi Sud, a fim de eviter les calmes e les horas de la côte de Afrique. E courirai se juscala ao teor dos C.A.P. Boni Esperance. Les Cotes do Brasil, Preface, Pagnona de onde o autor de esta obra, o ex-almirante Ernest Munshey, traduziu esta parte das instruções náuticas, que diz terem sido dadas a Cabral, não o sabemos, apesar de o ter perguntado aquele escritor, mas supomos que existissem em o primeiro caderno. Que falta antes do caderno das instruções para esta viagem que existe no arte? É neis-se da Torre do Tombo, das Angedivas em diante, parecendo também faltar a última parte. É porém evidente, havendo instruções para aquela expedição, como prova o segundo caderno de elas existente na Torre do Tombo, que o primeiro e terceiro cadernos que faltam fossem vistos em qualquer parte pelo César Munshey, actual director do Observatório de Paris. 18. A nota anterior evidencia a circunstância principal de evitar as calmarias e trovoadas da costa de África, como motivo do desvio da frota para o Ocidente, devendo-se-lhe acrescentar o propósito de passar ao largo do Cabo das Tormentas, tão temido dos navegadores, que já o conheciam pelos seus efeitos tempestuosos, como eram Bartolomeu Dias e Vasco da Gama. 19. As viagens portuguesas de exploração obedeciam todas a um plano sistemático de estudo e investigação, recolhendo dados experimentais derivados da prática e observação das condições do meio, que pouco a pouco ia sendo conhecido, o que explica o arrojo de Vasco da Gama em soltar o rumo a meio do mar tenebroso, derivando pelo Atlântico Sul a grande distância da costa africana, abandonando o primitivo processo de exploração, costa a costa, dos navegadores que o precederam. Pedro Álvares Cabral, melhor informado das condições meteorológicas e marítimas do Atlântico,
ia procurar ao largo correntes atmosféricas e marítimas favoráveis à sua derrota. 20. E portanto, bem-aventurado príncipe, temos sabido e visto como no terceiro ano de vosso reinado do Reino de Nosso Senhor de 1498, donde nos Vossa Alteza mandou descobrir a parte ocidental passando eila uma grandeza do mar oceano onde riachada e navegada rio Matan grande terra firme com muitas e grandes ilhas adjacentes a ela que se estende a 70 graus de ladeza da linha equinocial contra o polo ártico e posto que seja asais fora regrandemente pourada, e do mesmo ser que o low equinoxial torna outra vez e veio eilam de 28 graus e meio de ladeza contra o polo antártico e tanto se dilata sua grandeza e corre com muita longura que de rio uma parte nan de outra não foi visto nem sabido o fim e cabo dela pelo qual segundo a ordem que leva recerto que veio em ser coito per toda a redondeza, assim que temos sabido que das praias e costa do mar destes reinos de Portugal e do promontório de Finisterra e de qualquer outro lugar da Europa e de África e de Ásia atravessando eilam todo o oceano direitamente a ocidente ou a loas segundo ordem de marinharia por 36 graus de longura que serão 648 léguas de caminho contando a 18 léguas por grau. E alugares algum tanto mais longe achada esta terra não navegada pelos navios de vossa alteza e por vosso mandado e licença os dos vossos vasselos e naturas e findo por esta costa sobredita do mesmo ser que o low equinocial em diante fez. 28 graus de ladeza contra o polo antártico achado nela muito fino Brasil com outras muitas coisas de que os navios nestes reinos o em grandemente carregados, e primeiro muitos enos que esta costa fosse sabida nem descoberta das Vicente Historial no seu primeiro livro que se chama Espelho das Histórias no capítulo 177 além das três partes do Orbe a quarta parte Reilam do Mar Oceano Interior em Romeu dia em cujos termos os antípodas dizem que habitam. Esmeraldo de Cito Orbis 1505, pagas 22, 23 e 24. 21, e outros antigos cosmógrafos que a mesma terra por muitos enos andaram e doutras pessoas que isso mesmo pero herdadeira informação a souberam em três partes notáveis a diu e dirão e na quarta parte que vossa alteza mandou descobrir elim do oceano por a elas ser o incógnita cousa alguma não falaram as quais três Ásia, Europa, e África são chamadas cujos nomes de seu antigo ou princípio até e agora e unguamente sempre duraram Esmeraldo de Cito Orbis, 1505, pag. 27. 22. E eis quais seguimos vosso caminho per este mar de Congo até a terça-feira do Itaúas de Páscoa que foram xis dias de abril que topamos alguns sinais de terra. Carta de Pero Vaz Caminha, 1 de maio de 1500, já citada. Esta comunicação de Vaz de Caminha é ao rei de Manuel, relatando que a frota seguiu o caminho indicado de antemão, vosso caminho, relacionada de mais a mais com a referência de terem topado os primeiros signos da terra, mostra claramente o propósito com que a expedição se afastou para oeste, trilhando uma derrota traçada em instruções positivas que Pedro Álvares Cabral levava consigo, nota 17, e dando conta do bom resultado que obtiveram em seguir essas instruções que el rei cientemente lhes ordenou. 23. E tanto que comemos vieram logo todos os capitães a esta nau per mandado do capitão Moor,
com os quais se ele apartou, e eu na companhia, e perguntou ei Esuai a todos se nos parecia ciar bem mandar a Noa do achamento desta terra a Vossa Alteza pelo navio dos mantimentos, pera melhor mandar descobrir, e saber dela mais do que agora nos podíamos saber por irmos de nós a viagem e entre muitas falas que no caso se fizeram, foi per todos ou a maior parte dito que seria muito bem, e nisto concluirão. Carta de Pero Vaz Caminha, já citada, na primeira viagem à Índia tinha Vasco da Gama mandado desfazer a nau dos mantimentos em 25 dias do dito mês de novembro, sábado à tarde dia de Santa Caterina, entramos em Angra de São Brás, onde estevemos 13 dias, porque nesta Angra desfizemos a nau que levava os mantimentos e os recolhemos aos navios roteiro da viagem de Vasco da Gama, já citado, ponto nesta segunda expedição, porém, tudo leva a crer que Vasco da Gama, tendo em vista não perder o navio, tivesse incluído nas instruções náuticas que deu a Cabral, a indicação de aproveitar a nau dos mantimentos para voltar para trás, dando conta da investigação que a frota ia fazer ao Ocidente na sua passagem para o Cabo da Boa Esperança. 24 Vejam-se as notas, 4, e, 10. Asterisco, asterisco, asterisco End of the Project Gutenberg Ebook O Descobrimento do Brasil por Pedro Álvares Cabral asterisco, asterisco, asterisco Update de Editions Will Replace the Previous One The Old Editions Will Be Renamed Creating the Works from Print Editions Not Protected by U.S. Copyright Law Minus That None Owns a United States Copyright in These Works, Sue the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special Rules Set forth in the general terms of use part of this license, apply the copying and distributing project Gutenberg trademark electronic works the protect the project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away you may do practically anything in the United States with e-books not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license the full project Gutenberg license please reads before you distribute or use its work to protect the project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works. By use or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1
General Terms of Use and Redistribution Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By Reading or Using Part of This Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you in the cat that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.E8. 1.B Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.C below. There are a lot of fees you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to a Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.I below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual works unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.D. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.E. Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.E1. The following sentence,
Invective links to, orada limite taxes to, the full project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a project Gutenberg trademark work, anywhere com which the phrase project Gutenberg appears, or with which the phrase project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. These e-books for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.E2. If a individual project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E1 through 1.E7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark set forth in paragraphs 1.E8 or 1.E9. 1.E3. If a individual project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.E1 through 1.E7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.E5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E1 invective links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.E6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form however, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request,
Off the Werkings original plain vanilla as your other form any alternate format must include the full project Gutenberg trademark license as peça fide in paragraph 1.e1. 1.e7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.e8 or 1.e9. 1.e8. You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing project Gutenberg trademark electronic works provided that, item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by e-mail, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.f3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic works discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus,
Or computer could that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark Electronic Work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement cap in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second cap is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity. You agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing caps of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification,
Ora dictions ord lictions toani project Gutenberg trademark work end c ani defect u cos. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg Trademark. Project Gutenberg Trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats EW by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to each Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, The Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg Trademark and Future Generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see Sections 3 and 4 and the Foundation Information Page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3). Educational Corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's senior federal tax identification number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116. 801596188. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry outubro its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance.
Theocent donations ordi termin de status of compliance forani particulari state visit www.gutenberg.org/donate. While we can attend do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone empower small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the MyMPG Cert Facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. O descobrimento do Brasil por Pedro Álvares Cabral. Demonstração negativa. Demonstração positiva. Notas de Full Project Gutenberg License.